Muito obrigada, Sr. Presidente, senhoras e senhores deputados. A declaração política que vou fazer é também sobre a floresta e sobre os incêndios florestais. E a primeira palavra que aqui gostava de deixar é de uma profunda solidariedade com as vítimas dos incêndios e também com as famílias das vítimas que infelizmente faleceram por via destes incêndios. A segunda palavra, mas também não menos importante, é de um fortíssimo louvor aos bombeiros deste país, pela abnegação, o sentido de responsabilidade, a prestação heroica do serviço a este país, às suas gentes e ao seu património natural. E é justo reconhecê-lo não apenas agora, mas sempre. Senhoras e senhores deputados, os Verdes puseram-se no terreno face à calamidade dos fogos florestais que ocorreram mais uma vez este ano. E nestas idas ao terreno, nesta época de incêndios, os Verdes notaram uma diferença relativamente às calamidades também ocorridas com grandes incêndios florestais nos anos de 2003 e 2005. E a diferença substancial é de que o pessoal que está no combate aos fogos e as populações têm hoje uma profunda consciência enraizada de que o eucalipto é uma causa da dimensão dos fogos florestais. Isso foi-nos dito com grande clareza e com grande significado. Tirem-nos estas manchas infindáveis de eucaliptos. Ouvimos isto com grande regularidade. E eu julgo que devemos dar credibilidade às pessoas que estão no terreno. Porque, de facto, estas manchas infindáveis de eucalipto são um rastilho autêntico, onde o fogo facilmente se propaga, atingindo naturalmente também, depois com maior dimensão, outras espécies. Ora, dizer isto não é, convenhamos, senhoras e senhores deputados, nenhuma novidade para a Assembleia da República. Eu não preciso aqui de lembrar que este Parlamento, através de comissões, de grupos de trabalho, de inúmeras audições, de deslocações ao terreno, já produziu inúmeros relatórios a propósito dos incêndios florestais. E em todos se fala da questão do ordenamento florestal e das espécies implantadas na floresta. Significa isto, senhoras e senhores deputados, que os Verdes consideram que não devemos criar mais nenhum grupo de trabalho para tomar conhecimento detalhado dos problemas e das soluções? Não, não significa. Nós consideramos que devemos continuar, e a Assembleia tem essa responsabilidade, continuar a tomar conhecimento dos problemas e a ouvir quem está no terreno, pessoas especializadas na matéria. E por isso aproveitamos para saudar a iniciativa que o PCP tomou relativamente à proposta de criação de um grupo de trabalho na Comissão de Agricultura relativamente a esta matéria. Mas significa outra coisa, senhoras e senhores deputados, que é tempo de deixarmos apenas de produzir relatórios para passarmos à prática. À prática, senhoras e senhores deputados, é fundamental e é para isso que a Assembleia da República agora é chamada. E por isso os Verdes dizem aqui, desta tribuna, com grande convicção, é tempo de acabar com esta eucaliptolândia em que se tornou Portugal. É preciso que nos desviemos deste eucaliptocentrismo que, diga-se em bom rigor e é bom da verdade, o governo PSD e CDS acentuou, designadamente, por via daquela lei da arborização e da reflorestação que liberalizou a cultura do eucalipto. Que acabe o império do eucalipto. É aquilo que os Verdes dizem com grande convicção. Senhoras e senhores deputados, dos 53 mil hectares ardidos este verão, 37 mil hectares são eucaliptal. 70%! Alguém tem que acordar. E designadamente aqueles que passam a vida a dizer que não com a cabeça. É tempo de acordar. E é tempo de ação. E é por isso que eu quero dizer-vos também que os Verdes não acordam para estas matérias apenas quando elas acontecem. Andamos nisto há muitos anos. E como os senhoras e senhores deputados, andamos a informar-nos e no terreno, e a procurar soluções há muitos anos. Só que nós temos agido consequentemente. E é isso que vos pedimos a todos. E por isso, na posição conjunta que assinámos
entre os Verdes e o Partido Socialista, os Verdes não esqueceram esta questão. E escrevemos lá que é tempo de estancar o crescimento do eucalipto por via do aumento, designadamente, de povoamentos florestais mais resilientes, como o Montado de Sobro. É fundamental. E estamos a trabalhar com o Governo para que isso aconteça rapidamente. E queremos aqui também solicitar ao Governo, aproveito a presença do Sr. Secretário de Estado, para acelerarmos este processo, senhoras e senhores deputados. Por outro lado, há uma outra questão onde os Verdes vão continuar a bater. Mais vigilância na floresta. Mais pessoas a vigiar a floresta. Mais guardas florestais. Mais vigilantes da natureza. Mais vida e população no mundo rural. É fundamental, senhoras e senhores deputados. E os senhores e senhores deputados podem dizer assim, custa, mas isso custa muito dinheiro. Pois custa. E nós aqui dizemos, custa, de facto custa. Mas, senhoras e senhores deputados, custa muito mais aquilo que o país paga para combater esta dimensão de fogos florestais e para recuperar aquilo que se estragou com os incêndios florestais. E por isso, neste Orçamento de Estado, os Verdes também não vão esquecer esta matéria. E mesmo para terminar uma frase, Sr. Presidente, para dizer que os Verdes chatearão muito até que as alterações necessárias sejam concretizadas. Muito obrigada. Muito obrigado, Sra. Deputada. Tem a palavra o Governo, através do Sr.